meus amigos e minhas amigas, sejam todos muito bem-vindos para mais uma aventura. Na aventura de hoje estamos aqui no nosso segundo dia seguido nas terras do seu Moraes. Estamos atrás de um tesouro que ele comprou essas terras na promessa de que aqui havia um grande tesouro enterrado. Ele nem tinha muito interesse em comprar, né, em ter essa propriedade para ele, mas pela ambição até, vamos dizer assim, de resgatar esse grande tesouro, essa vontade, esse desejo dele encontrar esse grande tesouro, ele acabou adquirindo as terras aí. Na verdade, ele não pode nem construir nas terras por se tratar aí de uma mata nativa, uma mata atlântica que eles falam, né? Que você não pode desmatar, você tem que pedir autorização até para o Papa para você poder cortar uma árvore, você poder fazer alguma coisa. Ou seja, comprou para preservar. É uma área de preservação ali, que não pode cortar árvores, né? Mas ele está atrás do tesouro, ele tem essa permissão para procurar esse tesouro. Ele até mostrou para nós que ele tem essa permissão. E nós estamos atrás desse grande tesouro, hein? Estamos alvoroçados para achar esse tesouro dele aí. Ontem, como vocês puderam ver, quem não assistiu o vídeo, dá uma olhadinha no vídeo de ontem. A gente achou bastante coisa interessante, achamos umas coisas orientais até no lugar aí. Indícios de que realmente exista esse grande tesouro. E hoje nós vamos fazer essa parte do lado de cá, como vocês podem ver. Na parte do bosque ali já tem os bancos, né, que o pessoal ficava aí, certo, da família mesmo, ou antigos moradores aí. Mas enfim, comprou a propriedade na esperança de achar um grande tesouro, disse que aqui tem um grande tesouro, e é isso que nós vamos ver agora. Acompanha a nossa busca aí. Localizado, opa, pegamos o nosso primeiro sinal melhor aí. Fora os ferros, né? Ferro já achamos bastante. Eu achei interessante, vou deixar marcado aqui, ó. Eu achei interessante que esses ó aqui, que é uma espécie de buraco, né? Um buraco tampado, vamos dizer assim. Há muito tempo, né? Já nasceu vegetação em cima. Já tá pareia com a próxima, com as outras vegetação do lado. Então faz muito tempo que tá aí. E aqui pegou um sinal. Um sinal bom. Vamos ver o que é esse sinalzinho aí. Lugar aqui é bom, que não tem muito pernilongo. Também não tem raiz, ó. Bem sossegado, ó. Bem tranquilo de raiz. Esse é um trem aqui, ó. Mostra ali a câmera no cantinho. Aqui, câmera, chega aí. Vem aqui no cantinho aqui, ó. Vai por lá que acho que você consegue pegar melhor aqui os detalhes. Olha aí, ó. Alguma coisa apareceu, hein? Não, mas é grande o trem, hein? Viu, Fesca? E vai lá pro fundo lá atrás, hein? Opa, começou a aparecer letra ali. É, pro lado de cá não achou o final. Vamos ver se mexe. Ah, saiu. Olha aí, ó. Que será? Ah, peça de carro. Ó. Antigo, hein? Ford 100. Ford 100 ou Ford 1000, gente? Quem que vai discordar? Quem que vai concordar aí? Vamos lavar a peça, mostrar ela bem bonitinha pra vocês aí, que vocês merecem ela bem limpinha. Mas Ford 100 aí, pelo que eu vi. Olha aí, gente. Então, agora a peça limpinha, ó. Como vocês podem ver, aqui tem uma espécie de cromo que se manteve bem.
Não sei se a terra mesmo às vezes deve ter preservado. Ai, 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 mosquito. Nem na minha orelha não, né? Então tá aí, ó. Uma peça original, né? Vocês podem ver. Tem a numeração aqui, ó. Se alguém quiser puxar, se der pra puxar. Já descobrimos de que carro que é. Dizem que é F1000, né? Mas aqui tá escrito Ford 100. Vamos continuar nossa caçada, hein? Olha aí, gente. Eu vim direto aqui. Por que que eu vim direto aqui, ó? Pegou um sinal. Mas aqui, ó. Vocês podem ver que foi mexido. Alguma coisa aconteceu. Então eu tô investigando mais esses lugares assim que... Como a terra, vocês percebem, ó. É uma terra fofa. Muito possível aí que se mexeram aqui, colocaram algum objeto, fizeram um buraco para enterrar o tesouro. Na hora que choveu, a terra se assentou aí. E se concentrou, vamos dizer assim. E daí dá essa camada aqui, ó. Mas faz tempo, ó. Você vê pelos musgos aqui, né? Pela vegetação que já tomou conta do barranquinho aí. Mas tem alguma coisa bem no meio aqui, ó. Vamos ver o que que é. Nós somos loucos de tombo, né, vai? Nós gostamos dessas coisas. Uma espécie de um pocinho, né? Já pego direto em cima de alguma coisa. Pegando aqui, tá vendo? Que negócio estranho. O que será que é isso? Tá se mexendo? Isso não é cigarra não, gente. Não sei que tipo de bicho que é esse, não. Cuidado aí, Faísca. Vou passar o aparelho para ver se ainda tá aqui ou já saiu. É, deu superficial, então a gente tá próximo da peça. Vamos com cuidado agora, com cautela. Porque deu mais pra cá, mas próximo da peça. Nossa. Acertei alguma coisa aqui. Tem mesmo. Ai. Olha. Ó, tem mais coisa lá embaixo, ó. Olha aqui, ó. Não fala que é coisa da minha cabeça. Vamos passar o aparelho. Olha aí, ó. Só parei para ver se tem mais. Já não foi à toa? Não tá morto, tem peleia, né, gente? Não? Ó. Dois tipos de material tem aí dentro aí. Engraçado, tá batendo ouro. Ele tá batendo ouro nessa caixinha. Vamos ver o que é. Vamos ver já. Não gosto de ficar se enrolando muito. Aqui mesmo, câmera. O que que foi, Faiscão? Ai, ai, ai. Tá aqui, ó.
Tá com cheiro diferenciado, cara. Pode não ser lá aquelas coisas, mas achou alguma coisa aí. Fique do ladinho por enquanto aí. Tá com cheiro estranho, Faísca. Parece que é as aranhas macetadas. Aquelas aranhas que fede quando se maceta ela, né? O que será? Tirar a luva? Vou limpar mais ou menos aqui também. Ó, deve ter sido aqui que eu dei a pasada. Acontece, gente. Acontece, faz parte. Olha, dá pra ver lá dentro isso aqui, ó. Tá aberto, ó. Tirar essa luva aqui, que eu quero mostrar pra vocês em detalhes. Os pernas estão matando a gente aqui. Não quer sair? Um barro mesmo. Pelotão de barro. Não gostei não. Tem uns barros que tem um gostinho bom. Esse aqui não tem não. Vamos começar aqui então. Opa! Olha aí, ó. Oh, meu Deus do céu. Chega mais, câmera aí, ó. Vamos mostrar. Ó. Olha só, gente. Que raridade, hein? Tem uma marca ali, ó. A marca é GHOS. Não sei se a câmera vai conseguir pegar essa riqueza desse detalhe. E o Faísca vai dar ele se coçar. Mais uma caneta aí, gente. Só que bateu ouro. Essa aqui não tá com cor de ouro, não. Então tá aí. Uma caneta, vamos ver o outro aqui. Bonita caneta, né? Por sinal. Aqui tem um estojinho. Diferente. Tem uma moeda grudada no estojinho aqui, ó. Ó, esse aqui já aparenta ser um couro, ó. Aqui um couro e aqui uma moeda. E tá escrito 51. Será que é a boa ideia? Será que é aquela lá, a perigosa? Aquela que faz o caboclo perder o rumo? Não. Outra caneta. Ah! Parker 51. Tá vendo aí, gente? Parker 51. Uma caneta da marca Parker. Não é a primeira e não vai ser a última. Se Deus quiser que a gente vai achar. Essa caneta aqui, ó. Muito provável que é ela que bateu o ouro. Essa parte aqui, ela tem um banho de ouro, né? Vamos dizer assim. É, essa aqui já, pelo jeito, já fizeram teste nela, ó. Quando tem esse descascadinho, normalmente eles usam para fazer teste, eles fazem essa lixadinha para tirar um pouco da partícula para poder fazer teste. Olha aí, cuidado, Faísca. É aqui que tá o dito do ouro, e essa pontinha aqui também, ó. Então tá aí, ó, uma caneta da marca Parker 51 aí, para quem conhece. São duas canetas e ali não tem mais nada. E nós vamos seguir nossa busca aí, senão vai perder muito tempo. Show de bola. Lindo achado. Localizamos um sinal. Aqui o sinal. Mas sinal superficial, é alguma coisa por cima que tá aí. Só que o sinal bateu bom, não vou nem bater a pá. Olha, olha, ai, coisa boa. Aí eu gosto disso, hein? Olha aí, gente. Olha aí, ó. Se alguém tiver atrasado, ó. Ó. Quanto tempo tá essa belezura aí? Será que sai assim fácil? É, tá mexendo pelo menos. Ó. Deixar assim pra vocês verem. A marca do tempo aí, ó. Eu gosto de achar essas coisas antigas assim. Isso aqui pra mim é tesouro. Isso aqui pra mim é um tesouro. Imagina quantos anos não tenho um relojão desse aqui. Já mostro aqui atrás.
Opa, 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 e aí, ó. É na bordoada, gente. Que cara, tipo, vai mexer com o negócio mesmo, gente. Olha, imagine funcionando ainda, ó. Coisa, isso aqui é uma raridade, né, gente? Isso aqui, sim, é resgatar a história, resgatar tesouros. Ó. Tá disparado, ó. Deve estar com corda aí há anos aí. Vai dar do corda e não foi descarregado ele, hein? Que sensacional de achado, hein? Show de bola. Esse aqui é maravilhoso, hein? Uma maestria. Quem fazia esse aqui na época, hein? Vamos dar sequência na nossa pesquisa, hein? De novo, faísca ali? Alguma coisa que tem ali, né, pai? É, realmente tem alguma coisa aqui, sim. Eu achei estranho com o faísca, é a terceira vez que vem aqui. Tem uns negócios aqui meio estranhos. O que é isso aqui, faísca? Ele dá uma cheiradinha e volta, gente. Mas é um... Eu tô achando estranho, ó. Eu não gosto de achar essas coisas no meio do mato, não. Eu já... Não, não lembro isso aqui, não. Tá vendo? Isso aqui é luva de cirurgia, gente. Ó. E não é a única, não, ó. Ó. Eu vi que ele tava alvoroçado aqui. Olha só, gente, ó. Um monte de... Ó, máscara. Mais luva. Essa aqui é diferente, ó. Olha. E uma luva bem... Alguém tinha a mão bem grande, hein? Olha aí. É aí que tem alguma coisa, faz? Ele tá farejandinho ali. Não sei o que que possa ser, gente. Olha. Vou passar o aparelho nessas luvas pra ver se tem alguma coisa dentro. Estranho que ele não tá nas luvas mais, né? Ele... É como se ele tivesse aparecido outra coisa ali, né? Olha aí. Tá estranho isso. É aí que tem alguma coisa, né? Ó, pode ver, ele dá uma cavucadinha. Será que ele achou a cena de um crime? Eu fico com medo, gente, quando vejo essas coisas assim de luva cirúrgica no meio do nada, assim, no meio do mato. Alguma coisa tem aí, não é normal ele estar desse jeito aí. Primeiro que já é anormal esse monte de luva aí, né? Passar o aparelho pra ver? Não é possível, né, faísca? Passa aqui primeiro nessas luvas aqui, gente, que eu achei... Eu não gostei muito desse achado aqui, não. Ó, mas na... Opa! Na luva não tem nada. Ó. Bem onde ele tava cavucando aqui, ó. Pode até ver a marquinha aí que ele deixou aí. Faísquinha achou alguma coisa, hein? Alguma coisa metálica que tem aqui pra baixo aqui. Pode ser que tenha uma arma, né? Alguma coisa. Ó, ó aqui, ó. Ó, ó, se esse cachorro é normal, gente. Já vou passar o aparelho pra ver se tem mais coisa. Já não perdeu a viagem. Olha aí, ó. Uma espécie de maçarico, né? Que tarde, velho, achou um maçarico aí. Eu acho que deve ser um faísqueiro, né? Que esse faísqueiro que formato de maçarico. Ó.
Então tá aí, ó. Vamos passar o aparelho, vamos ver se tem alguma coisa. O índio velho tá sentadinho ali, ó. Tá? Tá bem sossegadinho ali. Tá só aguardando? Era esse aqui ou não era? Vem dar uma conferida. É? Pelo visto era, gente. Olha aí, ó. Não tem mais nada aqui. Mas que fica um negócio estranho no ar, fica, né? Um mistério no ar. Quem usou essas luvas? Pra que usou essas luvas? Cirúrgica, no meio do mato? Me levanta suspeitas, hein? Vamos dar sequência na nossa caçada. Tá, você merece ter uma massagem. Não vou deixar nem esse pernão te beliscar aqui. Ai, ai. E veio beliscar eu. Gente, vamos finalizar nossa caçada. Não achamos o tesouro, mas eu fiquei meio assim com esse negócio aí. Meio estranho, né? Aquela luva, aqueles negócios ali. Bom, às vezes eu posso ser um cagão, né? Mas que soa um ar estranho, sim, porque... Por que luva cirúrgica no meio do mato, né? Pra que aquela máscara, aquelas luvas? Aprontaram alguma aí. Vai por mim que aprontaram alguma aí. Nós não achamos, mas vamos continuar nossa investigação. Hoje o que a gente conseguiu localizar aí foi um faisqueiro, um maçarico, com faísca, achou? Ó, faísca, achou faísca aí, ó. Que esse aqui faz faísca, faísqueiro. Faísca, faísca, faísqueiro. Um relojão, um lindo do relojão. É, um pedaço da caminhonete aí, da F100, Ford 100. Duas baguadas de canetona. Quem não viu, que dentro tem uma caneta de ouro. Quem pulou logo pro final e não viu, ó, tem uma moeda de... Tá comendo um pernilongo no ar? Tá virando um sapo? Vou aprender a fazer isso aí também. Que dentro tem uma caneta de ouro, hein? E a moeda de cobre. Aqui tem outra canetona, eu não sabemos qual material ainda. E é isso. Os objetos que a gente resgatou. Não esquece de deixar seu joinha, que, assim, é essencial mesmo pra gente se manter, assim, é o cheque pra se manter bem, na verdade, né? Porque senão não se mantém. Então, eu preciso muito disso aí de vocês, é tudo que eu peço. Não vai cair o dedo, não vai dar dor de barriga, não vai fazer nada. Só dá o joinha, gente. Ajuda mesmo a gente aí. Que a gente tá todo dia nessas matas, nessas coisas, correndo até risco aí, pra trazer pra vocês histórias, resgates. E a gente faz isso com prazer. Eu gosto do que faço, mas dependo de vocês para continuar, para se manter, né? Não adianta gostar e não ter dinheiro para se manter também, né? Então é isso, gente. Quero agradecer vocês mais uma vez. Até uma próxima aventura, se Deus assim permitir.